E o esporte está recheado hoje, viu? Começando pela Copa Rio Sul de futsal, que está com retorno marcado para o mês de março. E a gente vem acompanhando a rotina e a expectativa dos atletas que já estão sentindo falta da adrenalina da maior competição do interior do estado. O papo de hoje é com o Jonas, goleiro de Três Rios. Um paredão com dois títulos no currículo. O de 2015 para mim foi sensacional, porque Três Rios sempre teve na fila, né? Sempre teve ali, sempre teve final, sempre foi muito forte na competição, mas não tinha o título. Então, aquela campanha de 2015 para mim foi sensacional. Eu vivi um sonho junto com o Paulo de Fronten, o título de 2018, e uma cidade inteira vivendo aquele sonho, e no final de tudo, conquistar o título. Paulo de Fronten vai ficar marcado para mim aquele campeonato de 2018. Muito equilíbrio, mas merecidíssimo o título de Paulo de Fronten. Quando a Copa Rio Sul de Futsal voltar, o Jonas vai fazer de tudo para ter o gostinho de levantar a taça e estar na seleção do campeonato. Em 2014 e 2015, por exemplo, ele foi considerado o melhor goleiro da competição. E aí, Jonas, como é que é ter esse reconhecimento? É gratificante, porque o principal objetivo sempre é ser campeão. Mas quando vem a premiação individual, para a gente é muito gratificante. Em 2014 e 2015 eu consegui esse feito. Desde que o torneio foi suspenso pela pandemia, ele não parou de treinar. Adaptou exercícios e atividades físicas para manter a forma. Professores passavam as atividades, a gente fazia as atividades para prevenir a saúde e eu conseguia fazer a questão da parte esportiva também. Junto com uma atividade física, eu fazia uma atividade de adaptada dentro de casa, uma atividade do futsal, por exemplo, da modalidade de ser goleiro. O momento mais crítico foi quando o Jonas pegou Covid no ano passado, mas passou pela doença com sintomas leves. Agora, vacinado, está pronto para voltar. Fiquei em casa, fiz a quarentena, fiz a medicação certinha, mas foi realmente assustador. A Copa Rio Sul de Futsal volta em março. E se depender do Jonas, ela já tem dono. Então a torcida de Três Rios pode esperar muito empenho para trazer esse caneco para cá? Certeza. A cidade pode contar com a gente, pode apoiar a gente, que empenho e dedicação não vai faltar. E os objetivos sempre vai ser chegar entre os melhores e no final ser campeão.